Olá, bem-vinda, bem-vindo aqui a mais uma aula do Dicas Visuais, onde eu, Diego Rangel, vou te mostrar como você pode colocar ilustrações aí nas suas imagens, seja não só para as mídias sociais, mas para slides, para vídeos, para banners, enfim, são ilustrações gratuitas que você vai ver na prática como colocar. Bom, antes, deixa eu só falar aqui, se você colocar no YouTube meu curso gratuito. Aí no YouTube, né? Criatividade Digital, bota aqui na pesquisa, você vai cair aqui na minha playlist do meu curso gratuito. Tem dois penúltimos vídeos aqui, que é o Como Pesquisar Modelos de Imagens, que eu te dou uma forma como você faz para pesquisar imagens, né? E acaba indo aqui para ilustrações. E também tem a parte aqui como você acha imagens, vetores e ícones, enfim, tá? Então são duas aulas aqui complementares que você pode assistir, tá? Que vai abrir sua cabeça na hora de pesquisar nesse mundão da internet que tem aí. E essa aula aqui é mais um complemento, né? Uma extensão aí, bem mais na prática, tá? Então vamos lá diretamente aqui no primeiro site, que é o manypixels.co, tá? manypixels.co. Você vai entrar aqui em More e aqui tem Free Illustrations, tá? Ilustrações gratuitas. E aí você vai entrar no site aqui de ilustrações gratuitas, onde você pode até colocar o seu e-mail aqui, e marcar a caixinha aqui para você se inscrever. Onde toda vez que sair uma ilustração gratuita, ele vai lá e te avisa, tá? Algum pacote de ilustrações é bem bacana, tá? Bom, pelo menos esses dois sites aqui que eu vou te mostrar, o Undraw e o Manypixels, não se apresse agora, tenta entender aqui primeiro, ele já tem já um estilo padrão, né, de ilustrações. Então você vai ver aqui que tem um estilo meio que de fato, né? As pessoas não têm de fato a expressão facial, mas tem aqui o rosto e tal, tem homens e mulheres, tem a parte aqui de serviços e tal. E que o que é mais interessante desses dois sites aqui é que eu posso personalizar a cor dessas ilustrações. Então vamos supor que eu vou fazer, vou pegar a cor aqui da minha marca, né? Vou botar, por exemplo, esse vermelho mais escuro aqui, tá? E pronto, automaticamente ele já atualizou aqui todas as ilustrações para essa cor. Eu posso pegar aqui outra cor aqui especificamente, ou então, se você já assistiu os meus outros vídeos que eu falo sobre cores, né? Só você procurar aqui no Instagram ou no YouTube, ou no Facebook, seja lá onde você está assistindo. Eu já falei bastante sobre essa hashtag das cores aqui, onde você pode copiar e colar em qualquer site que tem essa versão gráfica aqui, tá? Então você pode copiar e colar aqui. E eu ainda posso ainda clicar, né, para, por exemplo, vamos botar essa aqui, e ela vai me abrir aqui a imagem toda. E a primeira versão que me dá para baixar é o SVG, que a gente não vai tratar aqui agora, é uma extensão de imagem para a internet, não necessariamente JPEG ou PNG, mas vamos sempre baixar aqui para PNG, onde ele fala aqui, né, é exclusivo aqui também para blog, social media, postagens e tal, tá? Mas vamos supor que eu quero aqui pegar uma postagem, sei lá, para restaurantes, né? Então, e tem que pesquisar em inglês, né? Restaurant. Então, não vai pegar restaurante, mas vai pegar food, por exemplo, comida. Não vai pegar. Deixa eu pegar aqui, ó, chef. Então, aqui já tem um C de chef, né? Eu posso ainda não só pesquisar aqui, mas eu posso ainda rolar para baixo e ver todas as ilustrações que ele tem. Sempre rolando para baixo, eu acabo tendo diversas formas aqui de ilustrações, né? De países, de mensagens que estão chegando. Enfim, de acordo com aquilo que eu tiver, né? Tem até alguns emojis aqui de expressões faciais, né? Que é bem bacana. Então, é bacana você usar esse tipo de ilustrações para quê? Para você manter um padrão visual, né? Você colocar no seu site, colocar em algumas postagens, em alguns stories. É bem legal isso aí, tá? Vou, por exemplo, sou fã aqui de Game of Thrones. Vou baixar, por exemplo, essa imagem aqui do Jon Snow no sentado no trono, mas ia clicar aqui embaixo para baixar o PNG, tá? Vou salvar aqui na minha área de trabalho e pronto, poderia baixar aqui várias outras ilustrações que eles têm aqui, vão atualizando com o tempo aqui, tá bom? Vamos supor que eu, sei lá, vou fazer algum e-book, alguma postagem sobre produtividade, sobre cumprir tarefas. Então eu tenho aqui uma ilustração sobre cumprir tarefas, né? Do checking aqui das tarefas, beleza? Já no Undraw, tá? Undraw.co também. Aqui em cima a gente tem a questão do Browse Now. E pronto, também tem diversos tipos de ilustrações aqui. O estilo deles é um pouquinho mais descolado, vamos dizer assim. A ilustração deles é um pouco mais. Eu gosto mais do Undraw aqui. E aqui em cima também tem a questão das cores, tá? Você pode personalizar por algumas cores padrão que ele já tem aqui. E ou então eu posso colocar aqui a hashtag ou então selecionar aqui em cima. Então vamos pegar aqui, por exemplo, esse tom de vinho, tá?
e vou dar um choose aqui, um escolher, pronto. E aí ele já vai então colocar a cor aqui mais preponderante, né, no, na ilustração. Então vamos supor que eu fosse fazer, por exemplo, deixa eu pesquisar um pouco mais aqui, está carregando, que eu fosse fazer alguma postagem, sei lá, alguma publicação que fosse falar aí sobre, deixa eu ver, taken selfie, né? Pessoas que, enfim, tem alguma coisa relacionada a selfie, alguma coisa assim nesse sentido, sobre a pessoa se autopromover, ou então construir autoridade, alguma coisa nesse sentido. Pronto, aqui embaixo também tem o SVG, gente, não baixa, e o PNG aqui embaixo, eu vou clicar para salvar também, tá? Então, só para usar esses dois primeiros sites aqui, já tem diversas ilustrações que você pode copiar e colar, e pronto, já dá para fazer muita coisa já só com essas ilustrações. Então fica aí essa dica para você pegar aí esse tipo de ilustração. Já no outro site aqui, vamos lá, icons8, tá? icons8.com/alt, tá bom? Todos os links estou deixando aqui na descrição. Você tem aqui já um pouco mais de diversidade de pacotes de ícones, né? De ilustrações diferentes, de estilos diferentes de ilustração, mas que você até o momento da gravação desse vídeo não consegue personalizar a cor igual nos outros, tá? Então você clica aqui no Free Vectors Styles, então em diversos estilos aqui. Vou pegar, por exemplo, aqui, ó, Abstract. Então ele vai me dar todo o pacote de abstrato que tem desse tipo de ilustração. Não, vou pegar outra aqui, sei lá, Bermuda. E aí então ele vai pegar esse estilo de ilustração, né, que é esse estilo de traço, né, do desenhista que fez isso aqui, Pluto. Então tem diversas formas que você pode pegar aqui e que tem essas questões das ilustrações, né? Esse aqui é um pouco mais abstrato, tem muito mais a ver com uma coisa mais lúdica, mas também é uma opção para você aí, sei lá, fazer aquela postagem sobre cumprir tarefas, né? Então você tem aí já algum estilo mais simpático, né? Mais lúdico aqui, onde você pode baixar aqui o PNG aqui embaixo, ó. Clicou aqui, vai baixar então o PNG e beleza, tá? Então eu baixei aqui três diferentes, vou aqui no Canva, vamos supor que eu fosse fazer uma postagem em rede social, vou clicar aqui no modelo. E eu já poderia então selecionar aqui algum modelo desses, né, que o próprio Canva me dá, mas eu não vou perder muito tempo aqui agora escolhendo, vou clicar aqui em Uploads, ok? E vou fazer um upload de uma imagem aqui, no caso seriam as três imagens aqui que eu peguei, né? Game of Thrones e esse aqui, tá? Então ele está fazendo o upload, já coloco aqui para mim, ó, só aquela parte aqui da menininha aqui, então eu já posso fazer a minha própria postagem aqui direto, né? Sei lá, posso colocar o meu texto aqui e colocar sobre produtividade. Vou botar alguma coisa assim. Vamos falar sobre produtividade. Vou botar aqui 56, não, 42. E pronto, eu posso editar meu texto, fazer minha ilustração aqui, redesenhar ela e fazer aí minha postagem realinhando os objetos e tal, com as dicas que você já viu aqui do Dicas Visuais, né? Então, pronto, é praticamente isso que eu queria tratar com você. Tem, enfim, três estilos diferentes aqui de ilustrações. Na verdade, tem mais aqui dentro desse site, onde você pode pegar. E aí que depois você vai montando aqui as suas postagens, as suas ilustrações. É bem bacana para você dar essa impressão mais gráfica da coisa, tá? Então, se você não conhece aqui o Instagram, né, arroba dicas visuais, eu te convido para você seguir aqui. Tem mais videoaulas aqui, tem também o canal do YouTube. Enfim, vem comigo que eu vou te ensinar ainda mais a ter dicas visuais para suas mídias sociais e ser muito mais atrativo. Vamos lá!